Vai se trata, garota. Vai se trata, garota. Sai da minha cola. Caralho, que susto. Caralho, que susto, meu Deus. Minhas amigas querem me matar, só pode. Coisa boa. Dá linha, Free Fire. Entra, Free Fire. Vai se trata, garota. Vai, Free Fire não entra. Free Fire disse, não vou entrar, não. Não quero entrar, não, não quero. É isso. Bora, entra, meu garoto, entra. Come teu rabo, Free Fire, Garena. Grana, Free Fire. Ah, que friozinho, primeiro dia, x treinando só das divas, só as divas hoje, hein? Só as divas. Tô só suco. Todo dia tô só suco, né? Coisa boa, vocês até tem enjoado. Tô falando que tô só suco. Meu Deus, doido. Minhas amigas me ligam do nada, velho. Tô de matar um aqui. Tati, tata. Pronta. Ah, poxa, a mina já mandou ideia, maluco. Vai ficar ali da sala já, né? Tá ligado? Ah, vou jogar uma partidinha, vai. Vai, jogo desgraçado. Aí. Tá, ninguém tá em sala ainda. É uma partidinha por enquanto, CS. Bora. Bom, CSzinha ranqueada de boa. Deixa eu derrotar logo com o moleque. Ah, nem derrotei. Então não deu tempo. Coisa boa, bora. Bora aqui, bora dali que dali. Ali, o molecote ali, ó, com o balbal na mão. Moleque verde. Ah, ali, ele é verde, vai, moleque, é lindo. Bora. Tô com os personagens aqui, me. Vou te botar de maneira. Ui! Puxei logo quem? USP. Porque eu sou jogador de USP. N500. Não sou jogador em negócio esses caras aí que puxa logo quem? Double USP. Double USP. Puxou N500, puxou pro lado, puxou pro outro capote. Aí, ô! Ah, molecote, menina, me movimento tudo, negão. Vem cá. Vem cá, quero você. Você mesmo. Caralho, não pega o tiro na moita, que ódio. Aê. Aê, coisa boa, cadê o outro? Salva aí, salva, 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 meu parceiro, salva. Só salva. Confia na cal. Pau. Toma, negão. Ah, moita, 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 moita. Toma. Cuidado com a moita. Moita assassina, meu parceiro. A moita é meio boa. Toma. Vai, toma, toma. Não pega, não pega, não pega. Corre, corre, vai a caça, vai a caça, vai a caça. Vai, toma, toma, toma. Dá um tiro, dá um tiro, dá um tiro. Nossa senhora. Ave. Você vai sentar aí na cabeça. Soninho. Vontade de comer um rabo de alguma pessoa. Deixa eu puxar MP5. Puxar MP5. Ela é boa. Só não gosto muito, mas ela é boa. Eu não sei jogar com ela, mas ela é boa. Ela é boa. Meio boa, nega. Vem, minha parceira. Vou tirar uma selfie contigo. Tirar uma selfie contigo. Aê, linda. Boa, Cristiano Ronaldo. Deixa eu ver. Não passou. Vagabundo. Não passou de novo. Meu Deus. Mó bala, falida. Não me. Eita, o moço tomou só ali. Tá, poxa, menor. Ajuda. Ajuda, Yoda. Deixa eu ver se pega alguém. Ai, põe a cara. Não, não põe isso. Ficar aqui do lado, entrando na casa no celeiro, como insanamente, insano, já pulo do duplo, movimentação, pau. Não.
Cara, não põe a cara não, esse menino é cuzão. Minha tropa já vai começar o X-treino. Falta exatamente esses 14 minutos. Bora que bora daqui, dá já tem um aqui bem no cantinho. Ai, calma aí, meu parceiro, calma aí. Segura aí, segura aí. Segura essa emoção. Vai se cara, meu irmão. Só capa. Ah, não. Eu vou te matar, anjinha. Posso te matar? Eu vou te matar, anjinha. Posso? Posso te matar? Vou te matar, anjinha. Falta tu. É um V1 agora. Vamos ver. Lá vem o molecote. Toma. A anjinha botou pro lobby com a Desert Eagle dela. Desert Eagle não ajudou não agora. Rapaz, como deu Desert sem colete. Puta, meu, arma chata dos infernos, mano. Nossa. O arminho, eu até comprei um colete agora. O arminha chata, 90 no peito é foda, mano. Nem usando a personagem lá, não deu pra segurar, não. 90 no peito é foda. Bora. É hora do show. Falta quantos minutos? Falta 3 minutos já. Só relaxado, ganhar essa partida suave. Já coletar os bagulho e já entrar na sala como insanamente insano. Deixa eu ver. Ninguém subiu, tá cravando aqui. Se pega, tu ia tomar 2k, negão. Tu ia tomar 2k, teitei, meu parceiro lá. Caralho, não tem senso. Sem senso, desisto. Desisto, tô sem a senso hoje. Vai, salva aqui. Salva. Aí, garota. Joga demais, garota. E já foi dois pro chão, falta só mais um. Ah, vai no ruxadão, menino. Vem meio ruxadão. Vai, garoto. Bora. Só no cover aqui. Cadê o outro? O outro tá lá por trás. Vai dar um tiro. Nossa! Caralho! Tô sem sense demais, velho. Sem sense demais, Jesus! O cara morreu na granada, na águia. Até hoje não vi ninguém morrer pra essa granada, tá? Acredita? Essa granada aí nova, nunca ninguém morreu pra ela, mano. Na moral, nunca vi ninguém morrer pra ela. Vou de M60. M60 a peluda agora. Aqui, quebra capacete agora, braba. A pesada, pesadão, né? Vamos, meu parceiro, com 12 velho ali. Camisa de mestre. Também acho que essa camisa de mestre é mais antiga, não. A dele é mais antiga. A dele é mais antigona. Só tá caindo um cara brabo, hein? Coisa boa. Pensei que ia cair com um squadzão ruim, mas caiu com um squad de bom. Um já foi pro chão já. O outro já foi de base. Um já foi de base já. Ok, o moleque tem estratégias já. Deixa eu ver se pega o visão já. Ai! Mobile! Desgraçado! Filho da égua! Filho da égua! Desgraçado! Cadê? Vai vir rushar não, miser? Ele não rushou não. Quem foi rushar foi a amiga dele. Coisa boa. Vou lá nele. Ele que lute. Lá vem Dudu, puxou pro lado, puxou pro outro. Já pegou visão, a menina parada no ar. Toma. Para de ser louca. Vem cá. Dá uma farpada nessa. Ó. Tá achando fácil, negão? Ah, não. Double kill. Se desesperou os molecotes. Tudo! Oi, tchai, tchai. Tudo bem, tchai, tchai. Nossa, a live do YouTube nem tá atrasada, não, negão. Ave, aí que é bom que no X-Stream as meninas não trapaceiam. Coisa boa. Dá pra ir mais uma partida ainda? Ixi, dá pra ir suave. Suave. É, tchai. Tem que colocar atraso no YouTube, senão as meninas, como? Vem insano, tá ligado? Cafajeste. A Anjinha até me chamou aqui, deixa eu ver o que ela quer. Vamos ver, ela nem vai Véi, me os xingar, não. caras do outro lado tem um problema com o que tá em quase todo mundo. E aí, você vai me chamar de ruim mesmo, parceiro? Fala tu. Fala comigo. É. Esse moleque é meio insano. Chamou de ruim de MP5, aí. Diz que eu sou ruim de MP5, tropa. Ah não, depois dessa tá chorar. Chorar no banho depois dessa. Rapaz, os caras me chamam de ruim. Ah não, aí é foda.
Não, calma aí, deixa eu pôr uma coisinha que eles não têm, calma aí. Ah, filhos da... Ai, ai, tropa, os caras me chamam de ruim, tropa. O que que eu faço com esse cara desse, mano? Não é bem ter uma bala na cara de um cara desse, não. Calma aí, vou dar uma representada agora nessa partida. Ah, double USP, velho. De novo. De novo, vou pegar essa merda. Só de Rava. Bora. Double USP agora, tropa. Coisas boas. Deixa eu ver se alguém vem. Não, os caras não pegam cara, não. Os caras não podem se arriscar assim, não. Não. Ó, ó. Se arrisca assim. Os caras é louco. Caralho, não morre. Não morre. Desisto, não morre. O cara é imortal. Vou de bocão assim, não, meu parceiro. Relaxa aí. Segura aí. Vai, recarrega. Nossa, dá um tiro. Ui, volta pro lado aí, garoto. Volta você também. Relaxa aí, fica deitado de quatro aí pra mim. Cadê o outro? Vem, vem tranquilo. Vem tranquilo, vem tranquilo, vem tranquilo. Vem acabado não. Vem tranquilo. Ah, não, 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 na moral. Não, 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 não. Eu vou chorar, Thiago. Caralho, vem ajuda, anjinho. O cara mirou no meu... Me atirou. A lenda. Finaliza meu kill, pelo menos. Por favor, nunca te pedi nada, por favor. Chai, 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 tá lindo aí, ó. Chai, chai. Já se inscreveu no canal, chai, chai. Vai, capa nele. Vai, anjinha. Vai, anjinha. Vai, anjinha. Eita, dá um tiro. Eita, derrubou ainda. Aí sim, fortaleceu, anjinha. Mandou muito. 7 minutos, tropinha. 7 minutos. Já já vai chegar a tropinha aí, como? Chegar a tropinha na live, como? Insano, nego. Tô até preparado aqui da narração insana. Dudu da narração. Bal. 5 na mão. Desculpa. Bro, de nice. De nice. Nice. Ali. Nice. Andem juntos. É, né, miséria. Filha da. Ele nem tá falando. Ele tá falando na cara, tá falando no bagulho. Get back. Cuidado com as costas. Não, não põe a cara. Vagabundos, filhos da égua. Vai, vai, carrega o bagulho. Quero deitar pelo menos, não. Vai. Não. Não. Por que tá esses caras, viado? Os caras sumiu. Os caras já sumiu. Os caras falaram, vou. Eu sou o mestre dos magos e sumiu, tá ligado? Os caras invocou a lenda agora. Os caras tá dentro de casa, velho. É foda demais, mano. Ficar dentro de casa, vou na caça. Eu vou à caça. Se eles que lute. Vou na caça. Vambora. Vambora, meu parceiro. Chega comigo. Chega comigo, senão eu morro. Mano, eu caí na partida hoje, trapinha, com o locutor, trapa. Aquele cara do TikTok. Vagabundo, ficou esperando até agora na base, mano. Ah, já paciência. O cara ficou esperando até agora, mano. É foda, mano. O cara ficou esperando até agora, velho. Caraca, mano. O cara ficou esperando até agora na base, viado. Aí, viado, tava vendo lá o carinha lá narrando e eu narrando junto com ele, comentando. Que foi engraçado demais. Você acha que ele vai pensar no TikTok? Vai pensar no TikTok, nas trilhas aleatórias, mandando codiguinho. Ele vai pensar no TikTok e eu vou sorrir. Pegar logo minha W, tropa. Para de brincar um pouco. Parei de brincar agora. A W, gelo agachante. A W, gelo agachante. Desculpa. Pra cima. Vai pra cima que eu dou cor. Você é louco, joga demais. Passa sense. Você é doido, jogo mal. Nem jogo mal, não. Nem jogo mal, não, Aninha. Nem jogo mais. Nem jogo mal. Caraca, borracha. Sem sense hoje. E olha que hoje eu tô sem sense. Hoje eu posso admitir, eu tô sem sense. Toma. Vai, toma 50 aí, meu parceiro. Toma 150 também. E ninguém cai não, toma também. Vai. Quem vai mais? Quem vai ser a vítima? O cara é vagabundo, ele tá cardíaco. Vai. Vai cair de novo. Rajar esse giro logo.
Ai, caraca, moleque. Ah, não. Caí, couve. Caralho. Tomar no meu rabo, velho. Sagarina, vem cá, número 2. Todo mundo vai morrer. Triste. Vou chorar. Chorar aqui, tropa, chorar. Ah, vem pra cá, mano. Por favor, tô sozinho, vou morrer. Se eu tivesse sense, mano. Estaria bem. Aí, boa, deitou 2. Deitou 3. Vai, molecote. Nunca desconfiei. Nunca falei que você ia perder agora. Nunca falei que você ia morrer no Cristiano Ronaldo. Vai. Vai se tratar, garota. Vai se tratar, garota. Vai que é tua, Metanute. Metanube. É, tá sem kit, moleque. Já era, mano. Pode pedir arrego. Pede arrego, maluco. Fala e pedir arrego. Morrer pra safe. Era melhor. Vambora. Última queda. Já vou como? Já vou puxar aqui a arma aqui, velho. Puxa logo a braba, logo. De novo. Parar de brincar. A WM é a braba. É a que eu amo. Vamos. Vamos que hoje eu tô com a sense da AWP, pelo menos. As outras, a SMG, eu não tô com sense não. Agora com a AWP, que é sniper, meu parceiro. Hoje eu tô brabo. Vambora. Por que eu deitei do nada? Mobile falido. Nem é mobile falido, Dudu, não. Tô errando rude, mobile. Bora, falta 2 minutos. Tem que morrer logo. Fazer o quê? Vou ter que morrer logo mesmo. Cadê os caras? Os caras tá tudo em cima de casa, né? É foda, mano. Os caras ficam em cima de casa, mano. Eu odeio isso, velho. Eita, um morrendo na granada, essa lenda. Essa lenda viva. Ih, levou 2 ali, moleque. Eu vi, levou 2 na granada, moleque. Jogou demais agora. Vambora. Já vou correndo pra cima dos caras. É isso que lute. Bora. Bora, ruxadão de AWP mesmo. Esquilute. Isso, boa. Boa. Agora é só ruxar, fi. Ruxa. Bora. Ai. Ai, negão, calma aí. Calma aí. Sabia que não era pra ter ruxado. Pensei que meu squad tava comigo, né? Miséria. Cadê meu squad, velho? Que ódio. Oh, que ódio. Meu squad tá embaixo. Só de boa, relaxado. Vamos logo, acaba logo. Acaba logo, morre todo mundo logo. Vai se tra... Vou quitar logo. Não tinha nem o que fazer mais. Vou logo pra sala logo. Calma aí, trapé. Deixa eu entrar na sala aqui rapidão. Calma aí.
Mas se trata, garota. Caraca, queria fazer umas clipadas, mano, mas sou muito fraco, sou muito ruim. Meu Deus. Sou muito ruim, sou muito mobile. Vambora, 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 vambora. Dale, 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 peixe. Dale, peixe. É hoje, peixe. Putz, putz, quero ver. Hoje vai ter uma. Hoje vai ter um X-treino segundo, né, tropa? Primeiro de 30. Primeiro de 30. Opa! Peguei que é medo. E a espartinha que não tiver com o mapa abaixado vai perder o bagulho todo. A minha já mandou aquele sorrisinho. E a espertinha que não tiver o mapa purgatório baixado logo, por favor. É isso, mano. Quem não tiver purgatório baixado vai tomar nerebo. Salve, bebês. Salve, bebês. Tranquilas, suavão. Bora que bora, meu irmão. Pra tomar no cuzão. Tá ligado quem ganha esse X-treino, né? Quem? Um mês, hein? Um mês, hein, bicho? Pode ter tanta reviravolta. Primeira semana, né? A primeira semana nem decide. Bora ver, né? Coisa boa. Vai se travar. Vai me parecer alguma menina de quê? Aqui, ó. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí. Ah, não, mano, ah, não. Eu, miga. Ai, esses caras, viado. Da Vinça. Aqui na base. Vai, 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 manda, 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 manda. Aí. Ah, cadê a 7A? Hoje não. Nu. Oi, suas lindas. Oi, garotas gostosas. Voltei. Olá, bom dia. Bom dia, tudo bem? Good morning, recruta. Cadê? Da Vinci aqui na base. Bora ver o que eles vão falar. Eita. Eita. Fala aqui, ó. Solteirão. Eira. Vamos ver o que eles vão falar. Solteira. Bora. Bom dia, bom dia, bom dia, boa noite, boa tarde, tranquilo. Me põe que eu sou um. Quê? Que sou um erro, mas que erra todo dia. Me chama quê? Me chama que sou um erro, mas que erra todo dia. Calma aí, entendi não. Me chama que eu sou mero, mas que erra todo dia. Calma aí. Eu me chama que sou uma era, mas que erra todo dia. Acho que é isso, né? Uma flor que erra todo dia. Bom dia, minha vidas. X, salve, princesas. Já se mandei salve, suave. Ok, deixa eu ver o que ele vai falar. Foda-se. Foda-se. É isso, moleque, escreve certinho. Te perguntei, perguntou. Meu Deus, Joseph, a lenda. Me fala que sou. Me fala que sou um erro, mas erra todo dia. Fala, fala. Ah, tá. Falar pra mim é Flamengo, mas tudo bem. Me fala que sou um erro, mas erra todo dia. Entendi. Entendi. Gado, gado, gado. Nossa, me chamar de gado, moleque. Gado é meu pau. Será que é isso? Não sei, não. Como é o nome de vocês? Meu nome é Dudu Vida. É, Flamengo. Mesma coisa que você falar Sam. Eu sou Sam. É Santos, porra. É. Pra mim também, Fly é Flamengo, é Mengo, né? É Mengão. Tchau, MDM, sim, gringa, me manda pra patroa. Eita. Bora! 4 minutos, tropinha. Te amo, I love you. Amar é uma palavra muito forte.
Minha senha do e-mail é Kid Bengala. Ai, Jesus, Sossive, Jesus, esses caras, mano. Esses caras, Kailô, que eu faço com os caras desses, mano? I love you, vida. 15854986 25. My name is Aileen. My name is Dudu Gostosão. Pronto. Gostosão. Meu Deus, esses caras, mano. Meu Deus. É, qual é o e-mail? Quem tá jogando na nova era? Ah, é, né? Tem que falar logo. Bora começar aqui pelas Alfa. Alfa Tagada, Gringa Loira e Duda tá bebê. Ah, a Duda mudou de nome. A Duda mudou de nome. Free Fire Influencer, velho. Aqui. Caralho, se for o Cartola, eu mato. Presta atenção no Cartola, hein? Dandan abriu o time com a 12ª rodada. Ok. Valkyras aí na tela pra vocês. Beliana, malvada e maligna. Elite Girls com Ruby, Índia, Della e Ruiva. Quem é essa daqui? As debochadas. Moana, Ney, Gringa e Chai. Aqui. Não, debochadas não. Deixa eu pegar meu caderno logo. Pô, eu até esqueci, viado, que tem que pegar o caderno nessa merda. Tinha até esquecido, meu irmão, acredita? Deixa eu pegar essa agora aqui. Falta quantos minutos? Faltam 2 minutos. 2 minutinhos, minha tropa. 2 minutinhos. Tá suave. Vambora. Deixa eu ver aqui. Agora só tem line das meninas da guilda, tá ligado? Então vai ser uma mudança muito grande, né? No X-Treino, tropa. Porque não vai ter meninas de fora. Aí os bichos pegam, mano. Deixa eu ver aqui. Ok. Alpha, Valkyrias, Elite Girls, Debochadas. Quem mais? Debochadas, MDMs, Nova Eras. A Winx não tá mais, a Bitokyo não tá mais, a Hype também não tá mais. Ok, já entendi. A Hype. Quem mais? E essa GPS aqui, mano? A Line Test aqui, ó. Essas aqui, Lot 10 é Line Test. Quem mais? Só. Tem pouca Line no X-Treino agora. Muitas pouca line, muitas pouca line. Muita pouca line, tropa, muita pouca line mesmo. Ai, que frio, Jesus! Que frio! Que frio, meu tropa. Meu Deus! Tá quantos graus na casa de vocês? Quantos graus na casa de vocês, minha tropa? Bora continuar aqui, né, tropa? Cadê? Falta 1 minuto, bora rapidão aqui. Aqui o slot 4 com as debochadas. A Boana, Ney, Gringa e Chay na tela para vocês. A Chay, que o nome dela era Chay da GF? Não. Não era ela. Era outro Chay. Acho que era, né? Bora lá. Bora rapidão aqui. Bora aqui. Aqui o slot 6 com as MDM, Pink, Millie, Dressa e Cristal. Slot 7 com Nova Era, as duas Mona Lisa, Dark e Deusa. Aqui pra vocês também o slot das Hype, Merlin, Ousada e Millie. Aqui o slot do teste e só isso, tropa. Só isso. Por hoje é só. Bora. Bora, segundou, né, tropa? Segundou com S de saudades. Bora que bora, dale que dale. Dudu, vamos pedir Pix pra Nova Era? Pra quê? Pix pra quê, maluco? Pix pra quê, hein? Eu preciso, né? Mona Lisa. Mona Lisa fake. Darkzinha da Sense, Mona Lisa fake. Mona Lisa real. Oi. Cadê as meninas? Acho que esse daqui é buia. Deixa eu ver. Vamos dar um chute aí. Dá um chute aí, Kaique. Dá um chute aí, um chute. Ó, fecha os olhos, vai lá, fecha os olhos e fala. Slot, entre o slot 1, 2, 3, 4, 6, 7 e 9 e 10. Qual você escolhe? Vai. Eu vou fechar os olhos aqui. Eu escolho slot 3. Ai, não, errei. Elite Girls. Elite Girls, eu fui de Elite Girls. E você, Kaique? Você, Kaique, chutou qual? Chutou qual, Kaique? Chutou qual aí, mano? Alô 3. Adeus, alô 3.
3, lote 3, eu também, lote 3, misericórdia. Ave Maria. Diz que vai ser buia da Elite Girls, eu e Kaique. Bora que bora, dali que dali. Hoje eu caí com uma pessoa lá no CS, bicho. Os caras era o quê? Era logo um narrador, bicho. Aí eu falei, porra, sou fraco demais comparado com esses caras. Bora que bora, fine, tá pra vocês aqui. As meninas das Valquírias, Elite Girls que hoje. Melhor não zicar a nova era, sabe? Foi no chute, normal, normal, normal. Aí pra vocês, as MDM já tá caindo aqui em Graveyard. As kill slot da nova era já vai caindo aqui em Sentosa, Sentosa, que é Macau. Delicinha. Que delicinha! Hype aí na tela pra vocês. E tem quebra de cal aqui em Catatua, parte de cima na torre. Aqui ousada na tela pra vocês, Mila também. E as meninas vai cair junto com quem? As meninas do teste tá caindo em bullseye. Agora bora ver onde as meninas. Quem é as meninas que tá junto com elas aqui? Nem vi. Nem vi. Acho que já. Ih, rapaz! Eita! Nova era! Contra debochadas, minha tropa. Bora ver que isso vai ser meio insano. Eita! Tá sentindo energia, Caicão? Tá sentindo energia? Eita, negão! Eita, negão! Segura! Segura, nova era! Segura, Elite Girls! Bora que bora daqui, dali. Elite Girls caiu com duas meninas ali. Bora ver o que vai fazer. Eita, negão! Eita! Moana! Moana tá com sua bau bau na mão já. Elas estão voltando. Elas não vai para cima das meninas de. Já quebra do ricado do jeito que eu gosto. Não teve não. Pior que não teve não. As meninas voltou para mais elétrica. Gringa não quis trocar com as meninas da nova era. As meninas das debochadas. Bora ver. Gringa vai descendo para mais elétrica não tem ninguém. Tá suave. A nova era tava indo em direção a elas, hein? Tava sentindo energia de trocação, mas não teve, não. Não teve trocação, metrô. Eita, meteram o pé, né? Meteram o pé, debochadas. E tá aí na tela pra vocês. Vai pro slot 8. Opa, já tá aí, Kawane. É nóis. É nóis, é nóis, é nóis. A live do YouTube nem tá transando, nenhum. Bora ver que as meninas não foi pra cima das meninas de Sentosa. Aqui, o slot da debochada. Ney já mandou aquele. É Ney? A Ney. Neve. Neve. É Ney. Caraca, que Y estranho, parece um V. Nova era cheia da torcida. Nova era vindo insanamente insano. Gol Nova Era. Gol Nova Era. Isso, já pose. Já pose. Bora que bora, Valkyries ainda tá pra vocês. Malvado, já tá pegando aquela Double Vector. É, já pra do nada. Do nada, Brutovski. Eita! Eita, loira já vai caindo aqui. E acho que é Alpha. Vai sendo eliminada a loira, já vai pro chão. Lá vem gringa. Gringa já pegou você da primeira, vai dando de rambão. Nossa! Que isso, capão lindo! Lá vem gringa pegando visão da segunda, já vai caindo aqui. A gringa já vai pro chão, já vem indo, deve meter muita bala, já vai deitando na primeira, já vai finalizando! E já vai pro chão. Dudin já eliminou mais um, mas agora é 2v2. Agora é Ney e gringa. É gringa e Ney contra Gada e Duda. Bora ver o que vai acontecer. Aqui mais elétrico. Tá, trocação insana. Atrasada. Atrasada. Tá atrasada a japosinha. Tá mesmo, hein? Tá atrasada, hein, japosa. Lá vem Duda. Tá com sua P90, parafal também na mão. Bora ver o que elas vão fazer. Lá vem Nini, tá aqui em cima, já tá com sua MP40 na mão. Achei que você ia jogar. Foi nada, japosa. Japosa foi nada jogar. A gringa bugou, mano. Agora é só elas. Vamos fazer. Duda. Duda tá ali suave. A Gada aqui também. A falida não jogou hoje. A falida não jogou hoje. A chefinha não jogou hoje. Dudu, aqui é a Aline, né, vida? Ah, é a Aline, né, vida? Tem outro te sendo daqui a pouco. Ah, é verdade. Tem a Aline principal e a Aline secundária da nova era também. Respeita a minha Aline, lote 8, Aline trem patroa. Uai, isso, calma aí, isso. Lote 8. Ah, não é lote 8, não, é lote 9. Trem patroas. As patroas, né, vida?
É as patronas da vida, nova era. Eita, com quem? Entendi, foi nada. Tem duas lines a nova era. E aí tá lá em teste, line da GPS, Vadi. Vadis. Vadix. Amora, Drissa e Natizinha. As meninas tá aí completinho, slot 10, bonitinho, completinho. Tá todo mundo bonito, um X-treino, 26 caras vivos. E a Mona Lisa tá aí na tela pra vocês. E agora? Ah, elas fizeram a mesma coisa, tá bom. Uma tá com a mochila da. Do coelho. E a outra tá com a mochila angelical. Tá ligado? Teslat 6, as MDM. MDMs, nenhuma trocação por enquanto. Observatório tá suave. Tá suave o observatório, mano. O observatório tá suave. Tá tranquilo. Ninguém aqui. O complicado tá aqui, ó. Aqui que é o bicho pega. A gringa tá bugada. E o Ney tá em cima do morro. Suave. Eita, Rubi! E já vai eliminando uma ali. Quem era, mano? Nem vi, mas vai dando muita bala. Rubi já vai deitando primeiro, já vai finalizando. E Merlin também voltou pro lobby! Millie! E o squadzão da Rap volta pro lobby, mano. Voltou pro lobby. Nem vi. Slot 6 no lobby. Tinha 4 pessoas. Oxi, não entrou uma do slot 6. Eu vi. Tururu. Coitada. A MDMs. As MDM, né, vida? É as mestre, as, elas são as mestres do magos. Eu sou o mestre dos magos. Dum, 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 dum. A gringa bugadona, bichinha. Coitada. Malvada aí na tela pra vocês. Tá com sua carapina. Carapina não. Atiradeira. Nunca vou acostumar com essa arma nova. Não entendi porque o jogo. Porque a galera implantou essa arma, velho. Colocou essa arma no jogo. Pra quê? Pra quê? Não serve pra merda nenhuma. Essa arma não serve pra merda nenhuma. Cara, ela é ruim demais, velho. Misericórdia. Pensa numa arma ruim. Aff. É mais uma SMG do que uma AR, né, velho? Não sei por quê. Lá vem a Pink. As duas fazendo aquele motizão. Suave, tá de dobobarre, tia Pink. Caraca. A Pink tá de dobobarre, negão. A Drissa tá ali, ó. Drissa X. Ah, linda. Tão tirando aquele pritizão, trapa. Falando assim, ó, aqui no X-treino, pá. Aqui é da bala, negão. Aqui é da bala. E aí, tá pra vocês, Nova Era pegando tirolesa. Tá indo lá pra PEC, Catatua, por aí. Já tão tranquilo. Ninguém vai quebrando a caldeira, está suave. Ninguém quebrando rotação. A Mili que não entrou. Net de padaria. Caralho, mano. Coitada, velho. Coitada, mano. Bichinha, mas dá pra segurar, pô. Tem pouca gente, tá suave. E aí, tá na Duda na tela pra vocês. É a Duda, tá, bebê? Por que ela colocou esse nome assim? E a Duda? Será que é outra Duda? Será que a Duda vai pra outra guilda? Não, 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 não é possível, não, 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 não posso acreditar nisso, não, nem ferrando, não posso, nem posso acreditar nisso. E a Bela já me mandou aquele e-botizão insanamente insano. Não posso acreditar nisso, não, velho, que a Duda vai pra outra guilda, não, vazou. Vixe, não, não pode, não, a guilda não, ela não vai pra outra guilda, não, não, não vai. Vazou, não vazou nada, não, vagabundo. Ô, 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 xiu, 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 vagabundo. E aí, tá aí na tela das MDM. Dressa. Cristalzinha também tá aqui, já pegando aquele gelinho da amiguinha. Suave. E tá aí, Mona Lisas. Nova era, já tá em trocação. E lá, vai levando três. Nossa senhora, tá porra. Quem é essa menina que dá três capas ali? Amora! Meu Deus! É as meninas do teste. Lá vai demorando muita balada de verdinho, Rambão já dando muita balada, duas de Rambão já vem metralhando. E já vai voltando pro lobby da nova era. Já vai levando duas vai pro lobby da minha Dark. É só a Darkzinha. Bora ver o que a Darkzinha vai fazer. Já vai pegando o visão, já vai ter muita bala. Darkzinha vai pro chão. Só sobrou Mona Lisa. Bora ver o que Mari vai fazer. Vai dando muita bala. Mas não teve como, só o Jesus. Duda sai da DG e pressiona Dudu. Não, não pode sair, não, não pode. Vai chegar lá no repórter. Dudu!
pessoa se impressiona com a saída de Duda da DG. E já vai dando muita bala. E ficou um tiro, Mari. Bora ver o que a Mari vai fazer. Só tá um tiro a Mari. Já vai pegando visão. Vadis, vadis. Vazou não, vazou nada não. Vazou nada não. Mari. Double kill na mão da Vadis. E é squad wipe. E ela lá no teste tá amassando, hein, ligão. What the happened? Não vazou, não vazou, nem sei, eu não sei, trapa, eu não sei, não sei se a line dela vai, não sei se ela vai. E a nova era voltou pro ar. Caralho, a line teste joga bem, mano, a line teste joga bem, tropa, gostei. Eita, gostei, a line teste joga muito, hein, mano, joga muito. Joga demais. Gol nova era. É. Caralho, viado. A Line Test jogou demais, viado. Caraca, mano. Nem vi. É, tropinha. É, vazou meu pau. Ai, Duda. Duda. Eles estão, ó. Eles estão me... Qual o nome? Eles estão me agressivando, Dudinha. Estão me agressivando aqui, Duda. Estão me agressivando. Dudinha aqui em cima da casa. Suave, tranquila. Só ali. Morremos. Tururu. Faleceu. Ah, ainda tem duas quedas ainda. E a segunda, né, mano? Se o final de semana vai... Até a próxima semana. Aí sim vai definir. Se a próxima semana for, muito bem. Aí eu te pego, mas é o primeiro dia de 30. Tá suave. Ih, lá vem Belly. Metendo bala. Live bugou pra mim. What the rap? Já pose. Dudu que não é mais da DG. Cala a boca, Kaique. Sou sim. Seu cu. Seu cu. A live tá bugando pra vocês? Não bugou não, né? Pelo amor de Deus, não bugou não. Diz pra mim que não bugou. Eita, malvada! Já distribuindo aquele balão de baixo, já vem pegando da primeira SVD na mão. É a Aninha. É a famosa Aninha, vida. Já vem pegando visão. SVDs. Mita. Mita. Goas MDM. É as MDM, né, vida? Bora ver. É Elite Girls contra Valkyrias. Duas lines muito fortes, hein, tropa? Bora ver. Ah, Valkyria já vai pegando visão. E lá vem no ruxadão, uma roda. Ih, Elite Girls vai tentar. Rubi já tá de double bard aqui pegando visão. Bora ver, Ruivinha. Ruivinha já vai tomando bala. Vai, rela aquele kitzão e já vai pra cima, hein, Ruiva. É a lenda. Lá vem Ana. Ana tá pegando visão, vai tentar. Eita, uma já foi na granada. E vai distribuindo muita bala. Ana já deitou a primeira. Lá vem malvada no ruxa, já pegando visão, vai puxando, vai pro lado. E tá gelão na cara. E já vem de Thompson. E vai entrar na casa, invade. Invade a invasão, entra na casa. Eita, capão. Ana foi pro chão. Elite Girls tomou ali uma, mas vai distribuindo mais uma também. Vai deitando uma e vai sendo eliminada uma também. Lá vai distribuindo bala. Lá vem ela, Índia. Índia já. Foi eliminando a primeira. Que isso? Jesus, Rubi. Vai eliminando mais uma. A Índia foi pro chão na próxima milienta. Tem que entrar. Tem que entrar, mano. MDM, você tem que estar completinha, velho. E a Elite Girls vai sendo eliminada, hein? Só sobrou a Rubi. Bora ver o que ela vai fazer. Ih, tacou a mina, hein? Tacou a mina, hein? Eu vi! Caiu a Belly. Mas tinha a malvada. Se não tivesse a malvada, tinha sido eliminado também. E a Elite Girls vai caindo. Depois da nova era, né, mano? Triste. Nem tem como ter colocação, né, mano? Tipo assim, né? Só primeiro... Deixa eu ver quantas lines tem. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito lines. Oito lines, então... Elas caiu sete, seis, cinco... Quinto lugar. Quinto lugar. Vambora. É aqui. É só aqui na rádio do 444. Ih, Ney tá sozinha. Erramos. Tururu. Erramos. Vai chorar. Lá vem Prink, metendo balão de baú. Já vem pegando visão. Dressa. Dressa tá com sua balba na mão. Cuidado com a granada, hein, Dressa. Cuidado com a granada. E vai atacar aquela granadinha tabelada, bonitinha. E vai tentar deitar alguém. Não consigo deitar. É quem que tá aqui embaixo, mano? Quem é ali? É ela em teste de novo. Caraca. Eita, a granadinha. Eita! Nossa, que susto, bicho. Pensei que a granada dela voltando, tropinha. Já pensou? Eita, é duas Dressa, é Dressa contra Dressa, mano. Dressa contra Dressa, Dressa X e Dressa normal. Bora ver. Dressa X já pegando visão, tá com sua balba. Vai ter que deitar pelo menos uma ali do lado de fora.
E a granada tá pegando fogo, hein? Ih, Pink caiu. Eita, Pink! Ih, lá vem no ruchadão. Já vai distribuindo bala, já vai deitando a primeira, já vai deitando duas! Eita, Dressa! Volta pro lobby. Vadix, vai levando a Dressa pro lobby. Ih, aqui a line teste vai ruchadão, hein, tropa? Gostei dessa line. Joga muito, hein? Joga demais, joga demais, joga demais. E vai voltando pro lobby, Pink já vai sendo deitada também, vai sendo finalizada. E a Duda tá amassando, hein? A Duda tá oprimindo, hein? Já vai levando mais uma pro lobby. Calma aí, Duda e Gada. Na verdade, a Gada e a Duda. E a Duda. Ué, vai entender, tem duas Dudas agora. Tem duas Dudas, tô mais bugado que bugado. What the heck? É, bora, N e a Duda, confio. Se tem a Duda, que é a Gada, e tem a outra Duda, será que a Duda vai se chamar Duda ou Gada? Vai entender, coisa boa. Ok, lá vem ela. BL metendo bala. Já pegando a primeira, já tá com VC tributada. Eita, Duda NA. Vai NA Duda, tá, bebê? É, bebê. Bora que bora. A Duda vai distribuindo bala, vai deitando na primeira, já vai pro chão. E já vai uma ali, já tá no chão, já vai tacar aquela granadinha esquentadinha, bonitinha. Aí, se ela tiver com o pé. Eita, deitou! Deitou na granada! Duda! E a Gada vai caindo, que é a Duda também. Duda vai caindo e Duda vai salvando. É narração só e narração assim! Eita, quem chegou? Quem chegou foi o squad teste. Vai eliminando uma, vai eliminando outra. Só sobrou a Cristal. É Cristal contra o mundo. Bora ver o que ela vai fazer. Confio na Cristal. Cristal contra o mundo agora, tropa. É Cristal contra o mundo. Bora ver o que Cristal vai fazer. Vamos ver. Só tem você contra o squad teste, doida. Bora ver o que vai fazer contra o squad teste ela. Ih, as meninas tá vindo oprimindo. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Será a nova Winx? Será a nova Winx? Será, Kaique, a nova Winx? Será? Será a nova Winx? Será? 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 Eita! Já vai pegando visão. Dressa, que balão de 104! Já vai pegando visão, vai sendo um suportezão da Dressa, vai puxando visão, vai disso, vai dando muita bala, vai dando predict. E Cristal não vai pôr a cara mais nem ferrando. Vai ser eliminada pelo gás, não quer dar kill. Vai morrer pelo gás. Vai ser eliminada e vai ser buia da squad test. É buiado! Como que eu vou falar? Squad test! É buiazão deles! Vou dar de GPS, minha tropa! É isso. Deus queira que não. Será, Kaique? Será, mano? Se for, meu parceiro, olha lá, falei 8 line, 8 line, 8 line. O squadzão da Elite Grease caiu, hein? Olha lá, sexto, tá vendo? É isso. É isso. Deus queira que não. Já pensou? Eita, Winx? Quando estamos nossas mãos, não tornamos poderosa? Passava raiva com a Winx, né, mano? Né, mano? Nobre tá pedindo pra você entrar no squad. Ataque, seu perdão. Deixa eu dar uma relogada, suave. Dá uma relogada aqui no. Uma relogada aqui. Opa! 19h52, 2 minutos pra eu dar uma relogada. É isso mesmo. Vai tomando meu rabo. Vou dar uma relogada bonitinha. E o Cartola tá falando assim: entra, Dudu. Que seu Santos tá perdendo de 1x0. Porra, Santos! Porra! Caralho, levou gol de quem, velho? Levou gol de quem? Tava impedido. Ufa, peixão. Vamos, peixão. Winx, quando estamos na sala. Achei seu TikTok, Dudu. O que você achou do falando? Vai. E ela tá movimentando. Tá movimentando. Tá movimentando. Movimentando. E ela tá movimentando. Tá. Bora, nem a Duda, tá, bebê? É a Duda, né, vida? É a Dudinha, né? É a famosa Dudinha. Purga, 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 bora purga, bora de purga. Bora de purga, tem a malemolência. Tá ligado, aquela dancinha lá ficou top, mano. Tem que mostrar pra vocês, mas já vai começar a partida. Se não mostrar pra vocês, a dancinha ficou top, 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 top. Quero ver essa Dudinha e a Duda. Eu narrando Duda, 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 eu falo assim. Narrando como?
Duda. Duda, salva Duda. Salva Duda. Que ajuda a Duda. Ok. Duda, salva Duda. Duda, que ajuda a Duda. Ok. Meu Deus do céu. Coisa boa, trava. Coisa boa, Dudinhos. Calma. Oh, não é da guilda? Oh, não é da guilda. É teste. Teste. Tetezão. Ok, já acabei de divulgar o Instagram do moleque ali do nada. Da menina. Tem outra dessa na guilda. Nem sabia. Socorro. Esse lote 10 da guilda não é squad de patrocinador. Mentira. Caraca, aí sim, GPS. É GPS. Ah. De Duda e a gada de gada mesmo. Ah, mas não consigo chamar a Duda de gada. Vai embora. Porque a Duda não é gada, tá ligado? A Duda não é gada. Chamada de gado é foda. Ela era da minha line, tô ligado. Tô ligado, Dudinha, Dudinha. É a Duda, né, vida? A Duda tá on. Bora que bora, dali que. O que aconteceu com tu, Aline? Por que você saiu? Não tá mais aqui entre nós no X-treino. Não tá entre nós no X-treino aqui mais, tá ligado? Ih, só entrou gada. Eita, só entrou. Ih, entrou outra. Entrou Duda e a Gada. Duda e a Gada. Duda e a Gada. Duda e a Gada. O que aconteceu com as outras duas? Ué, Su. Uai, Su. O que aconteceu com as outras duas, Su? Mila entrou finalmente. É. A Mili joga, hein? Mili joga. Eu gosto da movimentação da Mili. Mili joga. Mili joga demais. Milizinha, milizinha. Que milizinha na tela pra vocês. Tá de CR7. Ela tá jogando de Antônio? Por que ela tá jogando de Antônio? Essas meninas é meio doida. Essas meninas tá jogando de Antônio. Outra. As meninas gostam de quebrar. Então elas vão quebrar cal, provavelmente, pra tá jogando de Antônio, né? Acho que elas vão quebrar cal. Provavelmente elas vão quebrar cal de alguém, hein? Bora ver. Bora ver, bora ver. Vai quebrar a cal de alguém. E lá vem aqui, Valkyrias caindo aqui em hangarzinho. Tranquila, suave, suavão. Tranquilo, tranquilão. E Duda caindo, as meninas estão caindo aqui. Riverside dá aquela seguradona. E Kylock já mandou aquela fogueira. Ué, Kylock, love you. Love you, baby. I love you, baby. To summer, love you, baby. GPS. Vou chamar de GPS. GPS. GPS é a guilda daquele, de onde surgiu o Bach. De onde surgiu o Dacru. GPS. Ai, que delícia. Enfia mais fogueira aí. Eita, negão! Ousada! Vai que é tua, ousada! As meninas tá pegando o lançador. Tá tentando correr. Vai usar o Cristiano Ronaldo! Conseguiu fugir! Se fosse viesse esse tributado, ela tinha matado, hein? Se fosse viesse esse tributado, ela tinha matado, mano. Nossa! Ousada! Quase que elimina, as meninas pegou o lançador ali. Com. Oxi! O que aconteceu aqui? As meninas estão tá em Shipyard! O quê, minha tropa? As meninas da nova era tá em Shipyard, minha tropa. Tá na call de alguém aqui, hein? Ih, rapa! Eita, negão! Bora que bora! É as debochadas já pegando visão. Tchau! Já dando aquele balão, já pegando visão primeiro, já vai dando muita bala, já vai deitando na primeira! Uma já foi pro chão! Uma já foi pro chão! Mona Lisa já foi pro chão! Eita, já vai sendo eliminada, Mona Lisa! Já vai, agora virou um 3v3. 3v3 suave. E o serve do jogo tá uma merda. Tá uma merda. Totalmente uma merda. Debochadas. Ai, serve do jogo tá ficando. Mano, mas por quê? Por quê? Só por quê? Todo mundo tá lagando. Todo mundo tá lagando essa merda. Até Moana lagou aqui, ó. Caiu a internet da Moana. É, essa vida do jogo tá uma delícia agora. Do nada ficou ruim. Oh, delícia! Oh, gostosura! Oh, coisa boa! Oh, coisa gostosa! E lá tá aqui Mona Lisa com sua rambão. É a Isa, né? Rambão. Rambão. A braba, a famosa quebra.
Quebra-gelo, quebra-carro, quebra tudo. Vambora, tá nem lagado esse jogo, desgraçado, filho da égua. Sim, fila da puta de jogo, mano, na moral. Eita, vai distribuindo bala, Mona Lisa, hein? Vai dando muita bala. M14, mano, não é Rambo. Nossa, M14 tá muito estranho. E vai dando bala Dark. E as meninas deixam muito humilhada. Dark distribuindo bala. Virou 3v3, mas tá complicado. E vai dando, distribuindo bala. A Mona Lisa. E Dark já eliminou a Moana. Agora virou 2v3. Agora é 2v3, minha tropa. 2v3 tá suave. Agora ficou mais suave. Ficou suave pra nova era. Mas ainda tá meio difícil pra elas, porque elas estão tudo em cima da plataforma. Caralho, do nada o jogo lagando pra cacete. É o risco da letra na sílaba MQ. É, mano, foda é o quê? É ver esse bagulho enquanto eu tô narrando. Isso é difícil demais. Eu até falei pra elas, porque era pra elas mudar pelo menos a mochila, tá ligado? Porque fica muito difícil quando eu tô narrando, rapidão. Aí vai lá. Eu vejo lá, Mona Lisa, tá ligado? E aqui está a Isa. Insana. Bora que bora. Agora, acho que elas vão fazer o quê? A Moana tinha caído da internet. M.O. Tô ligado, tô ligado, tô ligado. Tô ligado, tô ligado. O problema é esse, mano. O problema é identificar o que eu tô narrando. O problema é esse. É esse. Pensa se aqui, narrando rapidão, pá. Aí vai lá e vai chegar outra line aqui em Shipyard, se eu não me engano. Tem muita gente que foi rotacionando aqui pro Shipyard, mano. Muita gente mesmo, muita gente. Ó, falei. E lá vem a GPS, minha tropa. E aí tá a Mora na tela pra vocês. E tá chegando a Mora como tudo. Vai dar o primeiro da Mora que já tá na guilda. Tá na guilda das meninas aqui, da DG. Da Divas Girls. E lá vem a Mora, tá chegando. Tá chegando outro squad pra dar uma apoiada e vai distribuindo bala. Mona Lisa vai deixando muito miado. Derrubou ainda. Derrubou. Derrubou. Derrubou a menina ali. E vai ser eliminada. Porque não tem ninguém perto dela ali, mano. Não, não era o squad que eu pensava, não. É outro squad já, mano. Quem é? Quem é a lenda? Quem são as lendas? É outro squad já, minha tropa. Cadê, cadê, cadê? Cadê? Eita! Tendo outra trocação em Graveyard, hein? Ah, mano, odeio quando o jogo tá lagando, velho. Vou matar esse jogo, desgraçado, mano. Nem a internet, velho. Essa merda desse jogo, desgraçado, filho da égua. Vou comer o rabo desse jogo. Bora ver, GPS. Vai metendo bala, Vares. E de novo a mesma trocação, nova era contra a GPS. Lá vem Vares. Vares que tá jogando bem pra cacete, hein? Joga demais essa menina. E a Mora tá miradando a menina ali em cima da plataforma. Mona Lisa tá lá em cima, suave. Eita! Mona Lisa caiu, mano, aqui em cima. Vixe, agora ferrou. Agora é Dark Deusa. Bora ver o que elas vão fazer. Já foi duas eliminadas. Usada também foi eliminada lá. E aqui em Graveyard. Bora ver aqui a trocação de Graveyard. Vai metendo bala. Merlin. Merlin vai distribuindo bala. Tá de M14. Tá de M60. A lenda. E aqui Miri. Miri aqui. Já vai tentar meter a fuga. Cara, agora tem dois, tem três duos, mano. Três duos. Nenhuma equipe morreu ainda, velho. É, tropa, tá insano, tá insano. Nenhuma equipe quer morrer, né, em 12º lugar ainda. 12º não, na verdade, oitavo lugar. Ninguém quer morrer em oitavo lugar. Deus levou bala, hein? Cadê a line da líder? A Alpha. A Alpha tem só dois. Tá aqui em cima, em mil. Suave. E a Mora eliminou a deusa. Só tem a Dark. Bora ver o que ela vai fazer. Sozinha, solo versus squad agora. Famoso solo versus squad. Por isso que eu treino muito, mano. Treino muito solo versus squad. Porque tenho medo de acontecer isso, tá ligado? Ficar sozinho no meio de um campo, X-treino e pá, tá ligado? E também muita individualidade, tá ligado? Você fica muito individual com. Quando você treina solo versus squad. Aí fica bom. Eita, Kaique já mandou aquele. Morreu. Faleceu. Que Dark vai fazer, hein? Dark vai ficar na barreira. Suave. Tranquila. Tem dois, três duo, mano. Três duo. Três duo, mano. Dois duo e uma solo. É complicado, porque nenhuma equipe morreu até agora, tá ligado? Nenhuma equipe morreu até agora. É foda. E do nada dá uma notificação. Notificação de quê, velho? A buia mesmo mandando notificação. É isso, galera, né?
É isso, Garena. Te amo. Love you, baby. O servidor do jogo tá lagando demais, sabia, Garena? Nem pra você dar uma arrumadinha aí. Dá uma arrumada nesse servidor, por favor. Nunca pedi nada. Ok. A Duda tá on, baby. A Duda tá, baby. É a Duda, tá? E nem a Duda tá, baby. É a... Eita, Belly! Belly tomou bala já. Vai cair na Belly. E a Ana tá ali. Maligna também caiu. Agora só tem malvada e Ana. Ixi, mandou emotizão, moleque. E olha lá, tá vendo? A internet de todo mundo tá caindo nessa merda, velho. Tá todo mundo caindo. E Belly já vai relando aquele respirador. Todo mundo já relando. Muito kit. Malvada vai caindo. Vai sendo derrubada. E a Mora eliminou. Eliminou quem? Eita, pensei que era nova era, hein? Ih, só sobrou malvada. As meninas aqui da Elite Girls vai oprimindo, minha tropa. Vai dando uma oprimida. Malvada já foi eliminada. E o squad das Valquírias volta pro lobby, minha tropa. Squad das Valquírias volta pro lobby. E Alpha tá aqui, suave. Relaxada, Duda e Duda. Tá as duas Duda, Gada e Duda. Chamar de Gada, agora não tem nem como mais, né? Nem tem como mais chamar de Duda. E tá aí Gada. Gada X. Famosa Gada. E as meninas tá aqui em cima também. Acho que tem meninas perto delas, deixa eu ver. Não dá pra narrar, mas é muito lagado esse jogo, tomando lá, tá nem lagado. Ixi, bicha, caralho, a Dark vai segurar muito ponto aqui, na moral. Segurou já uma posição já, bora que bora. Tá complicado o dia pra nova era hoje, hein? Tá complicado. Tá difícil, tá muito difícil o dia pra nova era hoje, tá difícil. Ela tá safe ainda, Dark? Não é possível. Tá não. Tá difícil para o dia para nova era. Muito difícil. Só chorar, nova era, não tem nem como. Fazer milagre. Tá aqui, Índia na tela pra vocês. Tá de balbão na mão. Só esse Mag 7 namorar. Daqui tranquilão com a vida. Tá afim. Tá assim, ó. Tá exatamente assim, mano. Qual é o nome do meme? Tô tranquilão, tá tranquilão, menina. E a Gada tá chegando lá, hein? Se a Dark sair de lá, ela vai tomar pra menina das alfas. Ela vai tomar pras minas da Office pra lá. É, bicho. Dark tem que fazer milagre agora. A Dark tem que virar, ó. Virar fumaça agora. Pra entrar na safe agora. Vai ser complicado. Ser complicado. E a safe já vai fechar. 24 segundos pra se fechar. Bora ver onde tá a GPS. A GPS tá aqui em pack. Suavona. Relaxada. Aqui na tela pra vocês as MDM. Dressa na tela pra vocês já mandando aquele emotizão. Eita, Dressa. Agora voltou ao normal o servidor. Amém, Jesus! Amém, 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 amém! Só porque eu falei, vai tomar no meu. Ai, Garena, te amo. Te amo, Garena, te amo. Te amo. Ping gangorra. E tá aqui Elite Girls com 4 kills na mão já. Suavona com a vida, bela. Aqui a Alpha tá chegando em pack. Se pegar a escola ali, fica tranquilão, né? Se pegar a escola, fica relaxada. E aqui está a Dark. Vai tentar segurar o seu máximo. Acho que ela vai fazer a mesma coisa que a Isa fez na final, se lembra? Que ela segura. Ah, não vai fazer, não. Ela vai topar, vai entrar pra safe. Pensei que ela ia fazer igual a Isa, que ela segurou no gás até morrer as pessoas, tá ligado? Acho que ela vai fazer isso mesmo. Não, não vai fazer, não. Acho que ela vai fazer. Não vai fazer, não. Se ela ir pra lá, a Millie é 1v1, hein? Se ela chegar lá, é 1v1. Se chegar lá, é 1v1, x1 aqui. Entre Dark e Millie. Bora ver. Lá vem ela chegando com tudo. Dark. Correndo pra safe, suavando. GPS tá aqui trocando bala. Vambora, Amora. Carai, mano, que ódio, na moral. Lá vem Vades, já caiu a Vades. E lá tá a Mora, meter balão, hein? Eita, Cristiano Ronaldo. Lá vem a Mora, já metendo bala, já vai caindo aqui, Vades já vai pro chão. E a Mora já metendo bala no Cristiano Ronaldo. Só que Cristiano Ronaldo nesse jogo, não sei porque tá tendo tanto Cristiano Ronaldo. E vai distribuindo bala, Mora. A Mora tá de double barret, meu Deus, tá muito lagado. Eita, Drissa, com sua double barret, já vai oprimir. É triple kill. E já vai levando todo mundo pro lobby. 6, 7 kills na mão da GPS. Insana. Cara, tá muito lagado. Oh, Jesus, que ódio. Ixi, as debochadas também foi eliminadas. Só tem Elite Girls. Quem mais? Ih, Duda foi também. Mais uma posição. As meninas da Alpha também foi. Aqui.
Slot das MDM ainda tá viva, as MDM tá suave, squad completo. Nova Era, quem mais? As Hype, tá ali, Miradão, Mili. Mili com sua atiradeira. É atiradeira ou carapaina? É carapina. É a carapaina, minha tropa. Aqui o slot 10, o slotzão da GPS, suave, relaxado. A PEC tá tranquilo, dominada. Os patrocinadores tá brabo, hein? Tá bom, hein? Meu Deus. O moleque dos patrocinadores tá brabo, hein? O GPS tá bom demais. Cara, GPS revelou um monte de pessoas já uma vez, lembro. Se não me engano, os streamers grandes de hoje em dia tudo surgiu de lá, velho. Era braba, Guilda, era braba. Guilda era braba. E aqui tá Bela. Bela, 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 tranquilona, relaxada. O squadzão das Elite Girls. Acho que é Elite Girls contra as MDM. Elite Girls contra as MDM, bora que bora. E lagou de novo essa merda. Vai tomar no meu rabo. Tomar no meu. Garena! Cronos. Cronos. É, mano, tanta gente revelada. Tá maluco. Tanta gente. Lá vem ela, Cristal. Ih, tá aqui, Pink. Bora ver. Olha lá, mano. Só porque eu tava elogiando meu ping. Caramba, as duas tá subindo no mesmo lugar. Vixe. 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 Ih, não tão longe pra cacete. A Dark tá longe pra cacete, né? Nossa, a Dark tá do outro lado. Uma pra cada lado. Meu Deus do céu. Ih, tá aí na tela. A Dressa já tá no chão. É GPS contra. Contra as MDM, minha tropa. GPS contra MDM. Ih, tá, Millie já caiu. Já foi levando aquele capote. E já vai sendo deitada. Bora que bora. É duas da GPS só. Duas. Vá, vem Amora, metendo bala. É a nova. É a famosa nova. Winx. Nova Winx. Lá vem ela. Dressa, tacar aquela granadinha suave. Tacou aquela granadinha. Eita, não. Não pegou em ninguém. Agora vai ter que meter a fuga, entendeu? Um squad completo lá dentro. Squadzão completo das MDM. Bora ver o que a GPS vai fazer. Lá vem Pink. Pink pegando visão, tá com o saprafá na mão, vai meter aquele balão. Nossa senhora! Ficou muito miada a menina ali. Ficou muito miada a Dressa. E a Dressa já relou. Ela tá de double bite. Padão já levou a mim. Já foi voltando pro lado da mim. Ih, já era, mano. Segurando pra cacete a Dark, hein? Caraca. A Rap já voltou pro lobby. Meu Deus. Dark. Meu primo, Dark. Darkzinho tá meio insano. Padão acabou de levar mais uma. Padão tá um preguiçoso. Padão tá um preguiçoso, negão. Lá vem aqui. Elas, as MDM. As Mestres dos Magos. Ô, Glory. Amém. Agora bora ver onde o Dark vai se posicionar nessa safe, né? Eita, olha o balão de SVD. Eita, tá difícil. Eita, Dark! Meu primo, Dark! Bora ver, tá difícil a vida pra Duda. E a Dark vai dando aquele capão de SVD. O famoso capotes. O famoso SVDeus! Amora! 5 kills! E a GPS vai se encaminhando pra mais um buiá. Mas tá muito complicado. Tem o slotzão das MDM e tem ainda o Elite Girls no caminho. Suave. Duda, tá difícil, Duda. Tô ligado, só não chora. Não chora, tem muitos dias ainda. Tá suave, relaxa. E lá vem Ruiva, metendo muita bala. Você viu o capote de SVD? Meu Deus! Me oprime, Dark! Clipa, Dark! Clipa! Clipa que tá aí pra você, Dark. Clipa. Ih, já vai metendo bala bela. Já tá com aquele de legachão. Já vai salvando a amigona. A ruiva já vai sendo levantada. E a ruiva tá aqui, suave. Caraca, mano. Elite Girls tá oprimindo, hein? Rapaz. Ih, bora ver. Tá aqui. Elas, MDMs. Já foi um pro show. Tu é gada, Duda? É, ela é a gada. Ela é a gada, meu parceiro. E vai distribuindo bala, Dressa. Dressa vai distribuindo, já vai deitando na primeira, já vai pro chão. E já vai finalizando. Uma na Elite Girls, Índia já voltou pro lobby. E Índia vai voltando pro lobby. E a Elite Girls já vai perdendo uma. Lá vem Bela, vai pro safe. Corre pra safe. Corre que a safe tá do tamanho de uma moeda. Vambora. De uma moeda de 5 centavos. Sim, mano. E vai distribuindo bala. Gada! Nossa, Dressa! Que balão! Ih, já vai ela com sua double bite. Vai distribuindo bala. Tá de AWP também. Tá de AWP e bite, mano. Nossa, não, é duas AWP. Nossa, que delícia. AWP e bite.
Que delícia, Adriça! Vai que é tua, Adriça! Me oprime com essa balpe! Meu Deus! Dois buia! É buia da GPS! Tranquilo, salve, savão! Adriça com a double barret! Double up, up, barret! O meu oprime! Me ensina a jogar, me ensina! Não tem comparação! Adriça, 6 kills, Amora, 7! Ih, vai de zoom aqui, 7 cartões, 15 quilômetros. 7, 8, 8 mais 6, 13 quilômetros. Cacete. Ainda com esse papo, vai desistir da vida de Free Fire. Desistir, meu pai, desistir não, tu joga bem demais. Eu sou o menino que estava no teste da NA, Duda, que entrou na pra sua line. Ah, ela joga. Duda joga. Joga. Eita. Relogar aqui de novo. Relogar aqui de novo. Nova era, acorda. Aí, Trapinha, você tá pedindo pra colocar recheio. Colocar nova era. Qual é? A nova era. Você joga demais. Não, a Duda joga, mano. Duda joga. A Duda joga em outro nível, parceiro. Você tá maluco. Duda é um. Duda é igual Messi. Tá ligado? Esse Duda é igual Messi. Vamos se pôr Duda é igual Messi. Oxi, Duda, valendo. Bora, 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 tropa. Meu Deus, mano, que triste, velho. Vou chorar, mano. Eu vou chorar, velho. Caraca, a GPS tá jogando demais. É só com dois, velho. Só com dois. Consegui eliminar os dois squad, minha tropa. Meu Deus, a menina joga muito de up e a outra ruxadora. Meu Deus. Meu Deus, como pode jogar tanto? Quem é o CR7, então? CR7 eu vou chamar de Mari. Mari! Puf, Duda e Mari, as melhores ruxadores da... Não, ruxadores não. Ah, Mari é suporte, né? A Dark é a Duda. Cristiano Ronaldo, Duda. Não. O Messi é a Duda. E o CR7 é a Dark. Aqui na guilda é assim. CR7, Duda, Dark. E Messi, a Duda. Tá ligado? Monstrinhas, meu Deus. Tá falando lá pra colocar hashtag monstrinhas agora, hein? Que isso, que orgulho. Morri para a Adriça, nem vi, minha princesa. Nossa, meu Deus. Que aconteceu? Dois buia. Que isso? Meu Deus. Dudas trabalhando juntas. Ela tá sem net, aí ela não sai. Alguém pode tirar. Tô no X1 entre Dressa e Dressa. Quem ganha é a Dressa. Não. Nem X1, minha princesa. Tava sem gelo. Nem vi, minha princesa. Tava sem gelo. Caraca. A Darka joga muito bem. No 4v4, no MD3, a Darka amassou contra a minha line. F. Mas minha line ganhou na MD3. Vixi, vixi. Ah, tô ligado, eu tava nesse dia. Free Fire, me manda notificação não, pelo amor de Deus. Mas bora que bora, né, tropa? Bora que bora. Já joguei vários 4v4, a Dark é muito, é boa demais. Dark e Duda, eu acho as melhores rush do jogo, é, meio campo, que na verdade, a Duda também joga de meio campo. Tipo, Carapina, esse VD, tá ligado? As duas são as melhores. Não tem nem como, não tem nem como. Vocês não tava, não. Tava, não. Não, eu tava... Tava como coach delas. Tá ligado? E a chefinha entrou, hein? A chefinha entrou, a falida. A Lana entrou, hein? A Lana entrou, hein, baby? A Lana entrou, hein? A falida. Falida. Faulida. Apoio no acaso, tá ligado? Né, mano? Insano. Ixi, mano, purgatório. É a casa, hein, tropa? É nem céu, nem inferno. Purgatório na tela, fazendo igual o Samucão. Nem céu, nem inferno. Purgatório na tela pra vocês. E aqui, já vem caindo o slotzão da hype. Caindo aqui, hein? Midvile. Quem joga de SVD e Carapina joga de apoio.
É, mano, tô ligado. Mas não é, tipo, não é suporte. Eu chamo de meio campo, tá ligado? Que meio campo é assim. Já viu a foto da deusa, Dudu? Não, mas só pelo nome já dá pra ver, né? Ok. E lá vem deusa, mano. As meninas tão caindo aqui em Skylord. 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 Eita, entrou sozinha a menina debochada aqui, a Ney. Entrou sozinha a Elite Girls. Ih, vai cair junto com a Elite Girls, é isso mesmo? Tá sentindo energia, minha tropa. E as meninas. Ih, foi sozinha para dar um pra cima dela. Eita, com certeza, Dudu. Né, mano? Aí, tá vendo? E a Ney vai cair lá pra cima. Ela já viu que a Padão caiu ali. E ela vai subir o morrão suave. Padão tá aqui embaixo. Muito vai também. Mifhouse. Eita, que delícia. Que legal pra Alpha, hein? Zona azul pra Alpha. Né, mano? O moleque nem tá apaixonado não, Kaique. Kaique, tu é gado, hein, Kaique? Pelo amor de Deus, hein? Eita! Olha as Valquírias contra a Alpha, hein? Valquírias contra a Alpha. Duas da Valquírias contra quatro da Alpha. Vambora. A Duda já tá lá em cima. Já vai ser a primeira que vai trocar com tiro com elas. Bora ver. Tchame, bora ver que essas meninas vão. Eu não, mano. Cara, ó, 2 dias atrás, uma semana atrás era Dark, 2 semanas atrás era Mari, agora é a deusa. A lenda, minha tropa, tem nem como. Lá, vem Tchame, metendo bala. É duas, uma de Double Vector. Eita! Eita! GPS caiu com a Elite Girls também. Lá, vem Tchame metendo bala. Bora ver aqui a trocação da Elite Girls. Elite Girls perdeu a padrão, já vai voltando pro lobby. E aqui a GPS tá onde? Nem vi, GPS tá lá do outro lado, mano. Pegou a padrão. Padrão tava aqui sozinha. Eita, negão. Eita, negão. Fake, Dudu. Fake, né? Fake, né? Safada, pior que safado esse moleque. Safadão. E essa M60? Que M60 top? Não tem. Quando que lançou essa M60 que eu não vi, mano? Caraca, M60 é uma bala. É a dos Iver, né? É a dos Iver, é verdade. Não, M60. What the fuck, bicho? É cada arma que o jogo tá lançando. Ih, patrulha de Double Vector. Eita! E já vai pegando visão da patroa! Ai, Duda! Ai, gada! As duas, Duda! Vai eliminando as Valkyrias pro lobby. Caraca, MC tá brabo, mano. MC tá brabo da quebradora. Nunca vi essa MC não, velho. Cara, não peguei essa M60 não, velho. De qual incubadora que ela é que eu não vi? Eu não vi essa M60. Tá na incubadora agora? Caralho, se tiver na incubadora agora, eu sou muito burro. Sou muito anta, na moral. Ó, a granadinha, moço! É, a Duda tá bebê. É a lenda. Vida. Facilou pra você, gada. A gada amassou agora, hein? E lá vem Índia com o Double Vector. E a Rubi já vai caindo. E a Elite Girls vai sendo eliminada, hein? Tá na incubadora agora, mano. Vou pegar, mano. Eu tenho que pegar essa incubadora depois dessa. Eu tenho que pegar essa incubadora. Tenho que pegar. Que MC60 linda, na moral. Papo reto. Parece a 12, mano. Parece a 12 vela, mas. Aquela 12 vela que ela lançou, mas tudo bem. E a Índia vai caindo. Ruiva tá chegando. Tá de Thompson. Vai tentar deitar ela. E já vai sendo deitada a primeira. Ih, só sobrou mais uma. É 1v1 agora. É 1v1. E Varys vai tentar chegar com tudo. Bora ver. Tá de carapina e 12 vela. Chegou atrasada, mas pode eliminar a Elite Girls. Bora ver, Vades. Vades com todas as canas na mão, tá jogando de. Nossa Senhora! Isso, minha garota! Me oprime! Meu Deus! Que capão de carpina! Que capa! Que capa! Elite Girls foi eliminada, minha tropa! Já foi duas equipes pro lobby. Elite Girls vai caindo em sétimo lugar. E agora, a Alpha na tela pra vocês. Tão em field. Suave, suavão. Caraca, que tapa, moleque. Foi assim, ó. Nem foi assim, foi assim, ó. Tá. Poxa, menino. Tá.
Poxa, menino, ajuda, Yoda, que tapa de carapina, meu Deus, Vades, meu prime, e tá aí, nova era na tela pra vocês aí, a Isa, a famosa Isabel, a líder, e aqui pra tela pra vocês, também pra vocês na tela, ela com a Angelical Mari, famosa Marizinha, Marizinha, Marizinha. E aqui, Merlin. Suave, suavão. Tranquilo, tranquilão. Relaxado, slotzão da hype. Esse tiro. Naquele meme do. Fala lá pra você ver, fala lá. Quer ver? Ó, vou fazer um aí. Fala lá pra você ver, fala lá. Toma, filho da égua. Caraca, bichão. Tapão, viado. Tá. Poxa, ela eliminou os quatro da Elite Girls. Os quatro a Vades eliminou, bicho. Eliminou os quatro. Fez highlight. Ó, printzão. Printzão insano. Eita! E tá aí. Eita, fazendo a festa, hein? Tá fazendo a festa as MDM. Suave, suavão. Tranquilo, tranquilão. MDMs, as lendas. Vamos deixar like pra elas, que elas fizeram emote, tá ligado? Quem faz emote ganha like, hein? Só pra avisar que nesse estranho aqui, quem faz emote ganha like, tá ligado? Agora a Ney tá sozinha aqui, pertinho de me ferrar. Eita, o drone. Eita, Alfa, voltei, o que aconteceu de bom? O que aconteceu de bom foi o quê? Foi nada. Por enquanto, nada. Só o highlight da Vale, só. Mas nada. Highlight insanamente insano, nego. Não, isso é highlight não. Nu. Lá, loira aí subindo. Alpha chegando a centro de Fields. E aqui, Fields tá suave. Tá suave em Fields. Pode relaxar, pode ficar tranquilo. Que Fields já tá meio safe. A Ney vai descendo o morro, Miffy House tem ninguém, ela tá suave. E tem sim, olha a nova era. Nova era com zero kill por enquanto. Nova era fez uma kill até agora, né? Nessa última queda. Agora vou fazer. É. Calma aí. Foi uma queda. Aí já teve. É, pode pá, tô certo. Pode pá. Porque faz tempo que eu não tenho salas seguidas. Salas seguidas faz tempo que não tem, mano. Porque é tudo separadinho em par, tá ligado? Ih, já tá chegando a Alpha. A Alpha tá aqui. Vai chegar a casa de madeira. Lutando de boa. Essa segunda tá insana, hein? Eu pensei que a segunda ia ser fraquinho. Não ia ter quebrar de carro. Não ia ter nada. Não tem sim. Tem sim, minha tropa. X-treino pega fogo. Aqui é o X-treino da Divas, bebê. Bora que bora. Tá aqui na tela pra vocês. Rack. Com ousada na tela pra vocês. Merlin e Millie. Millizinha, suave. Vades. Baraque Vades vai fazer. Tá sozinho. Tá em Miff House. Tá suave. Tá tranquilo. Tá relaxado. Opa. Calma aí. Calma aí. Mesma rotação? Não. Pensei que aqui, ó. O slot das MDM estaria com o slot da Nova Era. Mas tá não. A Nova Era tá lá em cima do morro de Miff House. Tá suave. Miff House me lembra aquele carinha do Simpsons, né? Milhouse. Cara, igualzinho o nome, velho. Miff House. A casa do Milhouse. Insana. Bora ver onde vai fechar essa save. Vares levou 4? Foi, parça. Foi. Foi. Miff House, você tinha visto? Ele levou os 4, negão. Eita, negócio se fechou estranho. Mas fechou bem pra Alpha, hein? Fechou bem demais pra Alpha. Nossa. Aqui em Purgatório, Alpha domina. E a Nova Era também. Bora ver que Nova Era vai fazer. Vai pegar a ponta de safe? Porque a ponta de safe ali é safe. Aquela casinha da pedra ali grandona. E aqui tá a Vades. A Vades na tela. A dona do highlight de hoje. Vai chegar na safe com a missão. Ó a Millie, minha tropa. Millie vai mandar emote? A Millie acho que bugou, mano. O servidor do jogo tá uma merda, velho. Uma merda, exatamente uma merda. Bora ver. Por enquanto tá suave. Ninguém vai trocar com ninguém. Tem quantas equipes vivas? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis equipes vivas só.
6, equipe viva, tô suave, relaxado, pode ficar tranquilo. E tá aí, vai des. Ai, ai, mal sono, tropa, mal sono, mal paz, nenhuma trocação por enquanto, mal paz. E aí tá pra vocês, MDMs, a dungeon tá vindo como, pra Pink? Vai, Pink, mandou aquele motizão, MDMs, e já tá aí, já dei like pra menina, já. As meninas que tava fazendo Multiforge. Caralho, as meninas andou, hein? Moleque. Eita, Ney. É seu, hein, Ney? Vai ter que fazer highlight também, Ney. Vai ter que fazer highlight agora, hein, Ney? Bora ver o que Ney vai fazer. Que Ney, tá complicada a situação pro Ney, mano. Tá meio complicado. Tá meio difícil, né? Tá meio difícil. E tá aqui, Duda. É, a Duda tá bebê. Tá vendo os moleques lá embaixo? Tem ninguém. Tá tudo mano, tranquilo. Duda vai mandar emote, hein? Uhum. Eita, granada. Eita. Eita, negão. A granada. Quem tá chegando lá? Só ouvi o barulho. Ti, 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 ti. Pi, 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 pi. Não vi ninguém. Não vi ninguém, mas tem gente do lado dela, velho. Quem é que tá aqui, velho? Não é a Vades. Não é a Hype. Não é a Nova Era. Tem ninguém perto dela, só tá com grana da tua. Do nada. Bora ver. As meninas tá chegando a safe, tá tudo tranquilo, suave, suavão. E lá, vem pegando visão, mano, a Isa. A Isa vai bugando mira, tentando pegar a visão de alguém. Tá de rambão já na mão. Caraca, mano. Rambão tá fácil de achar assim. Tá fácil demais, não? Não, Kaique. Ok. Ó, a Dressa na tela pra vocês. Tá aí, suave, relaxado. Slotzão das MDM. Nenhuma trocação por enquanto. Tá dando tédio. Tá dando tédio. Tô ficando tédio aqui já. Tá dando som. Vamos, minha tropa. Começa a trocação. Quero bala. Bala. Quero bala coco gelo. A gada tá aqui. Ó lá, tá vendo? Essa dose que eu tava falando. É igualzinha, viado. Igualzinha a Balbal. Tá igualzinha a Balbal M60. É brincadeira, velho. Igualzinha a Balbal. Fala sério, mano. Fala sério, brincadeira. As MDM tá aqui, suave. Pink de double com uma barra e uma cara na 98. E assim fechando a pista pra Nova Era, hein? Nova Era que tá em busca de muitos pontos. Que tá meio difícil pra Nova Era. Hoje o dia tá meio difícil pra Nova Era. Bem difícil mesmo. Bora ver. É agora. Mona Lisas. É as Mona Lisa, né, Vitor? É as Mona Lisa. Ih, lá, vai pegando visão, Mona Lisa. Eita, Vades levou o Ney, hein? Vades levou o Ney, que tava solo. Ih, já, vai pegando visão. Ih, calma aí. A Nova Era não viu eles? Não, acho que o Vades tá do outro lado, né? Tô na brisa. Vades tá do outro lado, porque duas casas da pedra ao mesmo tempo. Ih, já, vai pegando visão, Vades. Vai bem metendo bala, já vai levando bala ali. E quem? Será que vai deseliminar a Nova Era? Não, se vai deseliminar a Nova Era, eu desisto. Eu me jogo. Eu me jogo. Jogo de uma pedra. Jogo dessa pedra aí, ó. Me jogo. Vou falar de mando. Ui, ui, ui. Isa chegando na safe. Tá suave. Mari também tá chegando na safe. Tá de barra. De Alp já, Mari. Representa, hein? Representa com a Alp. Eita, Pink! Só porque eu falei da Alp. Já, vai levando 112 a menina ali em cima da guarita. Tá suave. Acho que é Alpha ali. Acho que é Alpha. Não, é Alpha. Ih, quem será que tá ali trocando bala? Quem tá trocando... Eita! Eita! É logo as... Hypes. É rap. Tá suave. Lá vem as divas. As divas, bebê. Já vem usada, pegando visão, a Mili tá carregando a mão e já metendo bala. A Mili, bebê. É a Mili! Deixou muito miado. A Vades, meu Deus, mano. A Vades ainda tá viva, meu tropa. Meu Deus, tem noção tanto de ponto que a Vades deve estar agora já? Tá, poxa, mano. 4 pontos, 5, 6, 12 pontos a Vades tá já. Tá, poxa. Bora aqui, bora. Lá vem elas. A Nova Era vai meter o cercadão. Que vai ser complicado agora. É pras meninas da Hype. Que vai ser complicado pra cacete. Que vai levando bala já a Nova Era. A Mili já tá vendo dos dois lados elas, hein. Vai levar dos dois lados. Ela já vai dando muita bala, usada.
Voltei, amém. Pensei que você não ia voltar, mas não, ousada! Deixou muito minada. E nada por enquanto ainda. Nenhuma equipe foi eliminada. E lá vem. Eita, Mari! Que balão! A Mari deu agora. Deu 150. Já deitou primeiro. Ela com salpe. Ela oprimindo agora, hein? Deu uma oprimida. Já foi uma de base. Que isso, garota? Que bala! Que bala! Só viu o capacete voando. E a Millie voltou pro lobby. A usada também vai voltando pro lobby. E a Mary caiu a internet. A Mary complicou pra Mary. Double kill na nova era já. A Isa. A Mari levou dois já. Mari já levou dois. Mari MDM, bebê. Lá vem Millie. Me tá com aquele dinheiro. Eita, tomou de Alp a Millie. Eita, Mari. Tá meio opressora com essa Alp hoje, bebê. Tá meio bom, hein? Tá meio bom, hein? Bora ver. Lá vem ela, Isa. Isa já pegando visão, tá com sarrambão na mão já, tá suave. E tá aí as MDM, bebê. Lá vem elas. Já tá perdendo fraqueadão. A Alpha tá muito bem de safe. Que isso, Mari? Tá meio pressora a Mari hoje, hein, negão? Tá com a seis deusa! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus, a deusa vai levando dois. É 5 kills na nova era, minha tropa. A Dark vai metendo bala de rambão. Vai distribuindo muita bala. Vai rajando gelo como pode. E a menina ali vai sofrer. Quem? Deusa, eliminou mais dois. Eita, eita. Que isso? Que isso, velho? Que só capa? Meu Deus, não vi um peito, é só capa. É só capa, bebê. E a Isa já tá avançada. Ela contra a Alpha. A Alpha tá aqui em cima do celeiro. Vai tentar. Que isso, mano. São muito boas. Não dá. Não dá, bebê. Não dá, velho. Olha aí a falida. Tá na pontinha. Olha a granada, bebê. Eita. Não pegou a granada. Tá suave. Lá vem Mona Lisa. A Isa já pegando a visão, tá com sua Thompson na mão. Lá vem Dark já pegando a visão, já primeiro vai tacando aquele dinheiro, já vai de rambão. Vai distribuindo bala de rambão. Já vem de Thompson, puxa a visão, Mag 7, já deita a primeira. Já vai um pro chão, Mona Lisa vai tomando muita bala. Ah, Mona Lisa aí caiu, as duas, Mona Lisa caiu. Eita, falida. Agora é 2v4, minha tropa. E já vai mais uma pro chão. É nova era contra a Alpha. É Buia da Alpha Team. É isso, só capa, bebê, é só capa. Meu Deus, essas meninas tá muito capuda, meu Deus. Pode não, tá bom, tá bom, tá bom demais. Segundo lugar com 3, 5 kills aí na Vaera. Ixi, a Vade fez 6 kills sozinha, viado. A Vade fez 6 kills sozinha. 6. Sabe o que é 6 kills, Kaique? Respeita a Duda. Duda oprimiu agora. As duas Dudas, né, moral? Na moral? Caraca, borracha, mano. Caralho. Deu uma oprimida agora, hein? Deu uma. Meu Deus, velho. Jogou demais. Agora eu vou mostrar o vídeo pra vocês. O gado deve estar feliz. Porra. Porra, se não tiver. Nabri já mandou com essa situação. Ai, não. Não, amora. Nem vi, mano. Caralho, velho. Oprimiu as meninas agora, namora. Só testando pra saber, mulher. Jogaram demais, na moral. Calma aí, tropa. Já volta aí. Relaxa aí. Ninguém vai querer jogar, não? Ninguém vai querer jogar uma partidinha? Tem meia hora ainda. Rapaz. Caralho, essas partidas não duram nada. Caralho. Caralho. Ah, não. Vou ter que jogar uma partidinha. Não vou jogar, não. Finalizar aqui, tropinha. É nóis? É nóis? É nóis, Kaique? É nóis?